Gregório! Eu, Laerte! Você... eu pensei da gente conversar sobre crônicas. A ideia... O material da crônica, o material do dia a dia, do cotidiano, que está sempre e mais ou menos evidentemente nos seus textos de humor, no seu trabalho de humor, mas também na sua poesia, nos textos poéticos que eu li, que são muito legais. Mas essa presença assim do cotidiano que não, sei lá, não se dá em detrimento de nada, assim, né? Não se dá em detrimento. Você não está perdendo incursões na fantasia ou na loucura. Por causa disso, você parte da realidade para uma loucura autoral sua, vamos dizer. É isso? Eu acho que é isso. Eu adorei a definição. Acho que é bem por aí. Porque a gente não consegue fugir da realidade, né? A realidade é a única coisa que a gente tem para trabalhar. Por mais que a gente tente, a realidade é o que formou a gente, é o que forma. E é o, enfim, eu acho que a arte precisa desse pé na realidade, no mundo. Eu gosto de uma literatura, de um texto que seja fluido, que pareça que está sendo dito, está sendo ouvido e que tem uma conexão direta com a vida, sabe? Eu gosto quando a vida se inclui no texto, na literatura, a vida externa, assim, e não, sobretudo a poesia, que em geral é um pouco isolada. As pessoas muitas vezes escrevem uma poesia que não tem comunicação com o mundo, que seja hermética contemporânea ou então ela é romântica, escrita numa torre de marfim, e dificilmente ela tem uma ligação com o mundo real, palpável. A crônica não, em geral, ela já é mais palpável mesmo. Enfim, eu gosto muito dessa, não sei se é isso que você estava dizendo, mas dessa comunicação direta com o real, porque o real tá tudo lá, tá a vida é uma imensa fonte de tudo, de poesia, de metáforas, de humor, de piadas, de eu acho que a vida não para de te fornecer coisas e a gente tem que estar muito atento e muito esperto para captar o que muitas vezes já está lá. Porque às vezes eu tenho a impressão que a vida te dá uma quantidade enorme de coisas sem sentido. E de alguma maneira eu acho que a arte dá uma organizada ou uma desorganizada muitas vezes também, mas pelo menos uma desorganizada com algum sentido interno. Você tem essa impressão? Não sei. Eu tenho tido uma impressão que eu estou começando a achar que é meio neurótica mesmo, sabe? Porque tem a ver com a minha profissão, que também é a sua. Quer dizer, a gente fala essa linguagem do cômico, do humor e do cômico, muito bem. Tem sido uma coisa meio desagradável para mim. Por quê? Porque eu sinto que a linguagem do cômico muitas vezes reforça preconceitos, Sim. né? E comecei a trampar numa época de ditadura, em que a gente associava qualquer coisa da área da inteligência com oposição, né? Seja humor, seja análise, seja não sei o quê, era tudo oposição. Então, uma coisa que me angustia muito é essa coisa que como o humor pode servir para reforçar preconceitos, e na imensa maioria dos casos serve a isso. Serve para confirmar, perpetuar ideias feitas. É, você falou imensa maioria dos casos e a minha neurose não permite usar essa expressão. Mas é verdade? Você acha que é uma Cara, imensa. eu vejo no humor que se consome, na maioria do humor que eu vejo no mundo. Eu vejo, não vejo uma ideia nova, mas eu vejo repetição. E quando eu digo humor feito, não é só humor feito profissionalmente. Eu vejo o humor do dia a dia. Me assusta como o humor do dia a dia, ele é sempre quase assim, o humor da repetição da piada. A gente vai começar trabalhando com esse espalhar da tinta na É a superfície mancha do olhar, né? solta na vida. Eu lendo a sua poesia, eu achei que era uma poesia biográfica, autobiográfica. Quer dizer, não era uma autobiografia em poesia, lógico que não. Mas é tudo. A sensação que me dá é que são vivências tuas ali. É muito autobiográfico. Eu gosto muito do verdadeiro, assim, do documental, sabe? Quando eu assisto como espectador, eu adoro. No humor, eu adoro os falsos documentários. Eu sou apaixonado por esse gênero. Aquele filme Spinal Tap, que eu gosto muito, que é uma falsa banda de rock. Tem essas séries The Office, o caramba, que são como se fossem, a realidade, assim. São filmadas num tom de realidade, numa câmera documental. Isso me faz rir Eu muito. vi um troço do Monty Python, que era isso Monty mesmo. Python tinha o dos Beatles, do É, Ruttles. Ruttles. Exatamente.
Eu gosto muito desse gênero. Eu rio muito quando eu acho que é verdade. Isso me faz rir muito. É a ilusão da realidade. Eu rio muito mais quando eu sei que é fantasioso. É uma coisa minha, de gosto. Assim, no momento que eu vejo, por exemplo, em relação à atuação, no momento que eu vejo um ator atuar, eu não consigo achar graça nele. Quando eu vejo o personagem, ou o trejeito, ou a, me incomoda. Eu gosto muito quando me pega de surpresa, quando parece que é real. E, então, eu adoro esse gênero e acho que isso transfere um pouco também para as coisas que eu escrevo. Eu gosto de que pareça que aquilo é real, que é uma opinião minha, ou que eu estou falando de mim. Porque eu acho que isso dá uma legitimidade na emoção. Eu acho que o leitor, ele acredita mais e se emociona mais quando ele consegue perceber uma realidade ali. O que te faz rir, você não controla muito, né? É, pois é. Você pode rir de uma coisa que você não concorda? Não, em geral não. Em geral você ri quando já existe o terreno da concordância. Né? É. Mas já te aconteceu de rir e pensar que coisa horrorosa, sou uma pessoa péssima de estar rindo disso? Já. Já, eu posso até contar qual que era. Sabe aquela carninha que tem em volta da buceta? Como é o nome daquilo? Não. Mulher. Uou. Eu ri desta merda. Uou. E depois eu fiquei pensando, não, é tão legal, é tão horrível que ela é uma denúncia também. É isso, mas até que ponto é a gente querendo justificar o daí nosso machismo? Daí eu contei isso para uma amiga minha feminista, ela falou, não, não é feminista, não é. Bosta nenhuma, é horrível mesmo. Sabe aquela carninha que nossa. É feio. É engraçado, que eu acho que o lápis de cor ele combina bem com a aquarela, porque fazer um trabalho inteiro em lápis de cor e conseguir preencher as áreas é um trabalho meio de cão, assim. É. E com a aquarela você consegue preencher. E com o lápis você tem o lance das linhas, né? Da superposição, da precisão. Uma mulher, quando é engraçada, ela de cara apanha. Ou de piranha, tá querendo dar pra alguém, tá fazendo gracinha. Ou de saidinha demais. Saidinha, ou de amostrada, como se diz no Nordeste, ela é amostrada. Ela é vaidosa demais, ela é... Tem a mulher que faz humor, ela apanha, é clássico, é difícil para a mulher, porque é um terreno do poder, o humor, não é? Eu tenho visto mais mulheres, tanto em quadrinhos quanto na comédia. E eu acho que coincide com um momento em que o movimento feminista também passou uma espécie de quebra-ondas, assim, né? Sim, sim, passou total. Passou um momento histórico de grande tensão e conflito. É como se tivesse passado e entrado num lugar onde é possível fazer esse tipo de navegação. Esse lugar do humor eu acho muito interessante e muito difícil mesmo. Eu estava lembrando, até a gente falou ali por alto, de algumas polêmicas do Porta dos Fundos, por exemplo, com o público trans. Que eu acho que é fundamental, assim, falar disso. E eu tenho uma culpa ainda horrível de um vídeo, foi eu que escrevi, que chama O Traveco da Firma. Eu que escrevi esse texto. E ele é um dos que mais deu uma repercussão negativa com o público trans. Tem uns 3 ou 4 que deu. E esse vídeo deu muito. Eu fico culpadíssimo até hoje, mas... É mesmo? Fico, total. Mas eu não consegui ainda dar uma resposta positiva à altura, assim. Uma resposta... Eu queria fazer um humor pró, mas eu não consegui ainda. E esse humor, esse vídeo era... Eu juro que era ingênuo, no mau sentido. Então, quando eu vejo aquilo, me dá uma aflição... E eu concordo com a maioria das críticas a esse texto, por Bom, exemplo. Bom, você não pode tirar do ar, nem sumir, nem não, nada. Não, não. Isso mudou seu modo de pensar também? Quer dizer, mudou muito, porque eu fiz há 2 anos atrás. Uhum. Nesses 2 anos eu mudei muito, com certeza. Eu sou a favor de sempre ouvir exatamente as pessoas que não estão rindo, porque eu acho muito complicado quando o humorista fala não existe, que saudade do politicamente incorreto. Em geral, não é um negro que diz que tem saudade de ser chamado de crioulo. É um branco que diz que, que saudade, quando podia chamar... Ninguém mexeu o saco. Exatamente. Em geral, a queixa do político, essa patrulha do politicamente correto, essa queixa, esse termo patrulha, ela vem de brancos heterossexuais, cis, que acham que, sabe, que verdade. Você não vai ver dificilmente a pessoa usar o termo patrulha do politicamente correto nas minorias. É pior que isso. Você está invalidando a pessoa. Exatamente. Isso que você está sentindo é falso. Portanto, você... Você está de sacanagem. Você de novo está sendo... Você está paternalizando. Você está dizendo. Você não sabe o que você está sentindo. Mas é engraçado que... Quando a gente começa a procurar coisa... A gente quase sempre acha rosto, né? Nossos estilos conversam.
que é muito legal de ver. Essas ideias que a gente trocou aqui são ideias que eu queria trocar com você há muito tempo, porque você, em primeiro lugar, faz muito bem o que você faz. Em segundo lugar, você reflete bem isso. A gente percebe também nas suas crônicas, que são crônicas mesmo. Você está falando de... como se chama? Você não está no território do ensaio acadêmico, mas você expõe suas ideias ali. Estão muito claras e eu gosto muito delas. Pô, muito obrigado. Fiquei muito contente. Querido, que alegria. Muito obrigado, viu?